Amém? Os demais que não estavam vão ouvir agora o que Deus fez na vida da nossa irmã Deuda, né? A irmã esteve lá no hospital, né? Passou mal. E aí você viu lá no médico, o que ele disse? Acho que ficou meio em dúvida. Aí chegou e falou pro doutor, acho que é o doutor
que seu coração aqui é dele. Amém? Glória a Deus. Quem tem promessa? Não se preocupe, não. Você não vai morrer. Quantas promessas de Deus não se cumprem na sua vida? Ele é fiel. Louvado seja o nome de Jesus. Amém? Queridos, Andriele vai estar louvando.